Aconteceu na última quinta-feira, 3 de fevereiro, na cidade de Cacoal, uma solenidade póstuma em homenagem às vítimas da explosão do quartel da Polícia Militar de Rondônia no início dos anos 80, em Cacoal. Veja essa reportagem e mais uma edição do PMRO Notícias. O comandante-geral da PMRO, Coronel PM James Alves Padilha, presidiu o evento no local da explosão que ocorreu 40 anos atrás. Também estiveram presentes o comandante regional de Policiamento 3, Coronel Paulo André, o comandante do 4º Batalhão, Major PM Matos, demais representações do Poder Executivo e Legislativo Municipal, comandantes de unidade e imprensa local. Na solenidade, também estiveram presentes veteranos, familiares e amigos das vítimas, as quais receberam placas em homenagem a cada vítima da tragédia. Durante a execução do evento, foi passado para os presentes um vídeo institucional que explicou um pouco como foi a repercussão do acidente na época, bem como depositado pelo comandante-geral da Polícia Militar de Rondônia, comandante regional, Coronel Paulo André, e o comandante do 4º Batalhão, Major Matos, corbelhas de flores no túmulo simbólico que nomina todas as vítimas da tragédia, localizada no mesmo local da explosão. Na manhã de 3 de fevereiro de 1982, o município de Cacoal acorda atordoada com a explosão de mais de 150 kg de dinamite nas instalações do antigo quartel da PMRO na localidade, que hoje sedia o 4º Batalhão de Polícia Militar. As dinamites estavam sendo utilizadas na época pela Prefeitura Municipal, a fim de pavimentar as vias públicas da cidade com pedras, as quais eram extraídas com o manuseio dos explosivos. Até os dias de hoje, não se sabe o certo que provocou a explosão das aproximadas 800 dinamites estocadas no quartel da PM. O episódio vitimou 10 policiais militares e um civil. A tragédia marca a história de Cacoal e estado de Rondônia como uma das mais caóticas. Para finalizar as homenagens, policiais militares da unidade cantaram canções de louvor junto com os presentes. Para o Coronel Padilha, o evento sempre deve ser lembrado em decorrência daqueles que perderam suas vidas em prol da sociedade. Um dia de reverenciar, de prestar homenagem justa e merecida a policiais que tombaram no exercício da missão. E a gente não pode deixar se apagar a memória e a lembrança daqueles que ombrearam conosco. São irmãos de farda, também são nossos familiares pela farda. Então, da mesma maneira que cada familiar, parente e amigo sempre tem que estar reverenciando e lembrando aqueles que partiram, não seria diferente com a Polícia Militar. Isso faz parte da nossa história, da nossa cultura, da nossa honra, da nossa ética. É justo, é necessário, é merecido. E sempre estaremos a fazer. Quando a gente ingressa nas fileiras da Polícia Militar, temos um juramento que, se preciso for, darmos a vida em prol da nossa sociedade, na prestação do nosso serviço de segurança pública. Isso faz parte da nossa atividade. Não somos alguém que quer aparecer. Nós somos a Polícia Militar, aquela que está sempre presente, levando segurança e tranquilidade pública à nossa população, mesmo com risco da própria vida, se necessário for. O filho de uma das vítimas, Lucas Filho, explica um pouco acerca do sentimento vivido pela homenagem do 4º Batalhão de Polícia Militar às vítimas da tragédia. Então, para a gente é muito importante, né? Para a gente estar vendo que o meu pai está sendo lembrado mais um ano, né? Hoje está fazendo 40 anos que faleceu. E a gente se sente muito feliz, entendeu? Que não caiu no esquecimento para a família da gente, que é muito importante. Veteranos da Polícia Militar explicam um pouco como é que tomaram conhecimento na época acerca da tragédia. Eu escutei o rapaz do locutor do rádio falando que já tinha explodido o quartel de Cacoal, aí deu a notícia. Aí eu acordei o companheiro Gilberto, que dormia, né, dormia na beliche, eu dormia embaixo ali em cima, aí cutuquei ele, acordei ele, aí contei dele da situação, aí ele já ficou. Aí o alojamento inteiro já, os que estavam alojados já acordaram, e daí uns 10, 15 minutos mais ou menos, o locutor confirmou a notícia, né? Só não informou a quantidade de policiais que tinham morrido, porque por enquanto ninguém sabia ainda. Ele falou que os que estavam vivos iam chamar o
povo, o pessoal nas casas, que Cacoal era pequeno na época, chamar o pessoal para contar, para ver os que não tivessem em casa, que estariam no quartel. Além da escala de serviço normal, que os demais já sabiam quem era, né? Então vem a lembrança da época dos colegas que a gente trabalhava juntos. Não tem como não vir, né? Então essa é uma das coisas que mais marca a gente, a saudade dos colegas e a falta também deles. Eu praticamente fui trocado de escala no dia. Era para estar de serviço no dia, mas a gente só morre quando Deus quer, né? E aconteceu, faltando 15 para o outro dia, faltando 15 para 5 da manhã, eu ouvi uma explosão imensa, não sabia o que era. Fiquei ali em casa, lá, estava fazendo um cafezinho. Aí apareceu um soldado Rodrigues, falou assim, ó, vamos lá para o quartel, que o quartel explodiu, acabou, morreu todo mundo. Você vai lá, do jeito que você está. E aqui só via os destroços. A gente, só lembrando do ocorrido, muito triste. Estava saindo de serviço. Aí vim aqui, cheguei mais ou menos, era 11 horas da manhã e já constatei o fato da situação que se encontrava. 10 companheiros nossos tombaram. Nós do 4º Batalhão, é uma honra fazer essa homenagem, essa lembrança a esses policiais morreram no cumprimento do seu dever. É uma história ocorrida aqui em Cacoal com nossos heróis e essa história se confunde com a própria história de Cacoal e também do estado de Rondônia. O estado de Rondônia estava em seu amplo desenvolvimento. E esses policiais fazendo, né, essas dinamites eram guardadas no quartel e por um motivo ainda não explicado houve explosão, ceifando a vida dessas pessoas, desses policiais militares e também de um cidadão cacoalense. É nosso dever fazer essa lembrança, não deixar com que esses heróis sejam esquecidos. É momento de prestigiar e principalmente de lembrar aqueles que morreram por nós. Para nós, 4º Batalhão da Polícia Militar, é uma honra fazer essa lembrança a esses policiais. As homenagens continuaram no decorrer da noite na Câmara Municipal de Cacoal, onde ocorreu sessão solene de moção de aplausos em alusão aos 40 anos da tragédia. O evento foi presidido pelo presidente da Câmara Municipal, João Pichek, que esteve acompanhado pelo comandante da PMRO, bem como pelo diretor regional da Casa Civil do governo de Rondônia, Sr. José Moura. Na sessão, foi entregue certificados de moção de aplausos em memória das vítimas do acontecido aos familiares, amigos e conhecidos respectivos. Se inscreva na PMRO TV e ative o sino para acompanhar novos conteúdos de sua Polícia Militar. Até a próxima!